small. Watch the clock ticking off the wall. Todo mundo precisa ter um cobre-leito para o dia a dia. Bom, mas o que é o cobre-leito? É aquela manta que a gente põe em cima da cama? É o cobertor? É o edredom? Bom, eu sei que é uma confusão na nossa cabeça, né? Mas olha só, a principal diferença é a seguinte. O edredom é aquela peça mais grossa que serve para você usar nos dias mais frios para você se cobrir. E não é indicado você deixar em cima da cama. Já a manta e o cobre-leito são aquelas peças que você pode deixar assim em cima da cama e elas servem para você se cobrir também. O cobre-leito, ele é super atemporal. Temporal, gente, é aquela peça intermediária que você pode usar nos dias nem tão frios e nem tão quentes. Ou seja, é aquela peça que você tem que ter, gente. E a coleção aqui na Moda Casa tá linda. Olha só essa cama toda montada. Essa daqui é uma novidade que vem com tencel, um toque de seda, gente, delicioso. E sem contar que a coleção tá linda, gente. Olha só esse mix de estampas. Quem não vai gostar de chegar no quarto e ver essa cama super bem produzida, né? E pensando nessa proposta, que cobre-leito é aquela peça que você tem que ter, tem uma promoção muito especial. Vamos lá conferir? E a promoção é a seguinte, gente, na compra de um cobre-leito, você ganha um jogo de lençol da mesma coleção para você fazer a composição do seu quarto. Isso é muito bacana, né? Porque aí você deixa ele todo em harmonia. E tem muitas opções em cores, em estampas. Inclusive, para você escolher a melhor cor para o seu quarto, tudo vai depender da sua decoração, do seu estilo. E aqui na Moda Casa você encontra vários, gente. Começando por esse que eu gostei, que é o mix de estampas, com cores mais suaves, são cores que vai trazer muito mais harmonia pro seu quarto, vai trazer uma leveza. Tem as opções também dessa outra estampa, gente, com um fundo branco, que é super neutro. Esse tom de rosê, que eu achei lindo, né, gente? Olha que bacana, com a opção do liso e o estampado, né? Isso que eu gosto, porque aqui você encontra essas opções atemporais para você compor no seu quarto. Tem a opção também do geométrico, para aquele quarto super contemporâneo, para as românticas, mais opções aqui em floral, no tom verde, que é super suave, listrado, super moderno. Tem opções lindíssimas, mas olha só, você tem que vir aproveitar o quanto antes, porque a promoção já tá valendo aqui na Moda Casa Brasil e enquanto durar o estoque. Então tem que vir correndo, gente. Na compra de um cobre-leito, você ganha um jogo de lençol da mesma coleção. Vem pra cá, Moda Casa Brasil está esperando por você. Nothing can break me.